Nós, do Comando Astar, continuaremos através de várias formas, pedindo que prestem atenção aos sinais e busquem o aprimoramento como seres. Vocês são almas valiosas e Sham tem entrado cada vez mais no seu momento de cura. Nós temos informado acerca de todas as transformações previstas para o seu mundo. E os sinais continuarão sendo dados de várias maneiras para que tenham um norte sobre o seu futuro. Não resta muito mais tempo para demandas infrutíferas. O cerco sobre aqueles que atuam nas trevas está alto e nossos homens do espaço estão finalmente e fielmente engajados em fazerem cumprir o Codex Galáctico. Família da Terra, essa é a voz do Comando Astar, através de uma mente coletiva dentro do comando. Alertai para os contínuos avisos que vos temos dado. Sua colaboração é essencial para a próxima fase do plano em desenvolvimento. Não temam quando os seus sistemas terrestres balançarem. Nós já avisamos, aqueles que pensam ter controle apenas acreditam nisso por conta dos seus egos e cegueira espiritual. O comando real vem do mais alto superior, e quando esse comando real nos autorizar, não há nada que aqueles que acreditam dominar os sistemas de chão possam fazer. A mudança ocorrerá, custe o que custar. Ouçam agora a voz do comando Astar através de Neva. Esse é um aviso real do comando Astar. Ouçam, filhos das estrelas. Deixamos nossas bênçãos sem fim. Adonai.